Olá, tudo bom? Nesse vídeo de hoje eu vou falar para você sobre a caseína. O que, que é a caseína? É um outro suplemento proteico. A gente já falou de whey, já falou de BCA, já falou de glutamina, creatina. Então vamos continuar nossa série de suplementos aqui e hoje eu vou explicar para você o que, que é a caseína, para que que ela serve, para quem ela serve, qual é o público principal que deve tomar a caseína, que vai ter mais resultados, quando tomar, que horário tomar. Fica comigo até o final, você vai adorar. Antes de mais nada, se você é novo por aqui, aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho, porque tem vídeo novo todo dia de suplemento, ganho de massa muscular, emagrecimento, você não vai querer perder. Vamos começar então. O que, que é a caseína? A caseína é uma proteína, uma proteína do leite. É a, a, a proteína que está mais abundante no leite de vaca. é Mais ou menos 80% da proteína que está no leite é a caseína. E 20% mais ou menos é o whey, que é a proteína do soro do leite. E aí, é esses valores variam um pouquinho, né? Mas só para você ter uma ideia de que a proporção. De caseína é muito maior do que a de whey no leite de vaca. E muitas pessoas fazem uma comparação, não tem muito como falar da caseína sem fazer um contraponto para o whey, porque são proteínas que vêm do leite e podem gerar uma certa confusão de para que, que elas servem para que, que não servem. Se você quer saber especificamente mais sobre o whey, eu tenho vários vídeos de whey aqui no canal: whey para massa muscular, whey para emagrecer, mitos do whey. Mas hoje eu vou falar do whey mais como um contraponto para caseína para você entender melhor a diferença dela. Quando a gente fala de proteína para consumir para ganho de massa muscular ou para emagrecimento, enfim, mas vamos focar em massa muscular agora nesse momento, a gente sempre pensa que a proteína tem dois papéis bem importantes. A proteína tem um papel anticatabólico e um papel anabólico. Anticatabólico é a proteína que vai estar disponível super rapidamente para o seu organismo imediatamente após o treino, que ela vai cessar o catabolismo, que é a quebra muscular, depois do treino, para acabar com aquela reação catabólica. Vocês sabem que não existe catabólico. Catabolismo e anabolismo juntos são duas vias metabólicas completamente diferentes. E para a gente passar do catabolismo para o anabolismo, primeiro você tem que parar o catabolismo. Então, uma proteína anticatabólica é importante após o treino. E a proteína anticatabólica é uma proteína com uma velocidade de absorção ultra rápida, como por exemplo o whey, o whey protein hidrolisado ou isolado, que são absorvidos super rapidamente e estão muito rapidamente disponíveis para o seu organismo. A caseína ela não é uma proteína anticatabólica, mas ela é uma proteína super anabólica. Como eu te falei, existe a anticatabólica e existe a anabólica. E a proteína anabólica é a proteína que vai fazer com que você tenha, ao longo de horas e horas a fio, um pool de aminoácidos circulantes, que é assim que a gente chama na nutrição, mas que quer dizer uma quantidade de aminoácido disponível no so na sua corrente sanguínea para o tecido muscular ir lá e pegar os pouquinhos o que ele precisa para ter a reconstrução, a cura e a hipertrofia daquele músculo que foi lesionado durante o treino. Só para deixar bem claro, eu quis comparar dois extremos, que é o whey hidrolisado, que é ultra rapidamente absorvido, com a caseína, que é ultra lentamente absorvida. Mas esse meio termo aqui, é no meio do caminho a gente tem, em termos de rapidez, o whey hidrolisado, depois o whey isolado, o whey concentrado, a albumina e a caseína. E todos eles são importantes, têm papéis importantes para a construção muscular. A gente tem que parar com esse preconceito de achar que quanto mais rápido é melhor a absorção do, do aminoácido, da proteína, porque isso não é verdade, eles têm papéis diferentes, e tanto o papel anticatabólico quanto o papel anabólico são sim muito importantes, e também se você não é uma pessoa, um atleta que precisa de um, uma recuperação ultra rápida, se você faz 30, 40 minutos de musculação duas, três vezes por semana, não tem para que você investir num hidrolisado, você pode usar um concentrado que a absorção ainda vai ser muito mais rápida do que a caseína, e ter ótimos resultados também. Então, quais são os benefícios da caseína? Por que, que se fala tanto da caseína e por que, que a caseína é tão cara? Porque a caseína é um suplementinho que eu vou te contar, ó, bicho, caro para ser caro. A caseína tem vários benefícios interessantes. O principal deles é essa. Ultra capacidade anabólica que ela tem, a caseína pode levar até 7 horas disponível no seu organismo. E isso se dá pela conjunção de dois fatores importantes. Primeiro, porque ela leva muito tempo no estômago para ser digerida, mas ela também forma tipo um gel no seu intestino, deixando os aminoácidos ali disponíveis para serem absorvidos lentamente pelo seu intestino. E com isso eles vão infundindo na corrente sanguínea gradualmente. Não é que ela passe 7 horas no estômago. Ela forma tipo uma gelificação no seu intestino. E aí, os aminoácidos dela, do restante da alimentação que você consumiu, vão estar disponíveis para serem transpo transportados para a corrente sanguínea, onde eles vão estar disponíveis para o músculo para ser feita a construção muscular. E esse período pode gerar, pode ser de até 7 horas, 5, 7 horas depois do consumo da caseína. Eu só quero deixar claro que ela não, não vai levar 7, 5 horas para ela ser digerida, em termos de estar disponível. A partir do momento que você consome a caseína. Frações de peptídeos e de aminoácidos já vão ser infundidos para a corrente sanguínea. Mas o processo inteiro de digestão pode levar até 7 horas, tá? Desde o momento que você consumiu até o final, até 7 horas. É isso que eu quero que você entenda. Outro benefício super legal da caseína é que quase 20% dela é formada de glutamina. E a glutamina está super relacionada à reconstrução muscular, a glutamina está super relacionada ao bom funcionamento intestinal. Eu tenho um vídeo falando só da glutamina. Se você quiser saber mais sobre a glutamina, você pode acessar, vou deixar aqui embaixo na descrição. Mas ela também acaba sendo uma super fonte de glutamina. A caseína também acaba sendo fonte de alguns aminoácidos glucogênicos, que são aqueles aminoácidos que vão formar glicogênio dentro do seu, do seu músculo ou seja eles vão restabelecer os estoques de energia muscular para quando você for treinar novamente você não ter tido não só a reconstrução da fibra muscular mas também ter conseguido incorporar dentro do músculo glicogênio para ser utilizado durante a prática de exercício sem sobrecarregar tanto o tecido muscular tendo mais rendimento e mais performance bom e como a caseína é uma fonte de proteína só para relembrar ela vai entrar na sua contabilização de proteína do dia tá quando você chegar lá, quantos gramas de proteína você tem que consumir de acordo com a sua necessidade? Seja 1.0 por Gramas por quilo de peso, 1,5, 2, você vai chegar a essa conta. E aí você vai descontar o whey que você consumir, a a, glutami, a caseína que você consumir, a glutamina, se você consumir, BCA. E o restante da alimentação, a carne, o ovo, o frango, o peixe, tudo isso junto. Inclusive, a caseína vai entrar nesse mix de proteína que você tem no dia, para você não extrapolar muito as suas necessidades de proteína. E vale a pena falar também que ela é uma proteína tão nobre quanto o whey protein. Ela é uma proteína completa também. Vem da mesma fonte que é o leite de vaca, então ela tem todos os aminoácidos essenciais. Então, como tomar, quando tomar, para quem serve a caseína? Será que a caseína é para todo mundo? Será que todo mundo precisa tomar caseína? Não necessariamente. Como a caseína tem esse poder anabólico, ultra-anabólico, super lento, normalmente quem gasta mais dinheiro investindo porque é caro são os atletas que buscam muita hipertrofia, que buscam muita força. É, são atletas de fisiculturismo, são atletas mais focados, que realmente treinam muito pesado e que precisam de uma grande recuperação muscular, principalmente no período da noite. E por que, que eu falo isso? Porque normalmente o horário de eleição para você tomar a caseína é antes de dormir, porque você vai passar. 8, 7, 6 horas em jejum e com a caseína lá disponível no seu estômago e intestino, você vai garantir que você vai ter uma infusão de aminoácido constante mesmo durante a noite, sem entrar em catabolismo noturno. Ah, Patrícia, eu já comprei caseína, tenho aqui em casa. Só, só posso tomar antes de dormir? Não, você pode tomar em qualquer horário. Desde que você não tome depois do treino. Basicamente é isso. Se você quiser tomar lá no café da manhã, na né, verdade o café da manhã também não é tão legal, porque você quer um, alguma coisa que acabe com o seu catabolismo da madrugada, normalmente. Mas se você quiser tomar no lanche da tarde, por exemplo, pode ser uma boa opção. Antes de dormir, são bons horários para você consumir a caseína. E pode parecer um contrassenso, né? Porque eu falo que ela é nobre, que ela é cara e não indico para você tomar depois do treino. É porque depois do treino a gente quer principalmente o efeito anti catabólico. E ah Patrícia precisa ser um hidrolisado, um isolado? Também não necessariamente. Se você não é um atleta de ponta, se você não tem um desgaste tão grande da musculatura, da fibra muscular durante o treinamento, você pode muito bem ficar com o seu ecocentrado, até mesmo com a sua albumina, que vai ter um resultado anticatabólico e um pouco anabólico também. Vai conseguir um mix para você que tem que investir só em um suplemento. E você, conta para mim aqui nos comentários: já tomou caseína? Toma. Qual horário você toma? Se você toma à tarde, se você toma à noite, tava tomando errado e não sabia. Conta para mim aqui, eu leio todos os comentários, respondo a grande maioria. Vai ser bem legal ler o seu comentário aqui também. Aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho, aqui tem vídeo novo todo dia sobre suplementação, ganho de massa muscular, alimentos legais para ganhar massa muscular e dá a curtida no vídeo, tá bom? Até a próxima, tchau, tchau.